E aí galera, aqui é a Gabi do GL 3D e nesse vídeo tutorial eu vou mostrar algo que um monte de gente tem me perguntado, que é como que a gente pode editar e otimizar as malhas Shim, e eu vou mostrar como que eu faço isso no Blender. As malhas Shim são as malhas triangulares irregulares que são nada mais do que o processamento das nuvens de pontos que a gente consegue obter com fotogrametria e laser scanner. Esses produtos eles geralmente são bem pesados, né? Como essa malha que eu tenho aqui, que é do meu trabalho do mestrado, que foi feito com fotogrametria aérea. É, geralmente esses scans eles são bem pesados, tem uma alta quantidade de polígonos, tem um tamanho, uma resolução de textura um pouquinho grande também. Eles vêm com essas irregularidades, né, com a malha bem quebrada, com vários cantos, vários recortes. Então o que eu vou mostrar nesse vídeo é como que a gente consegue pegar essa malha e dar uma otimizada nela, diminuir a quantidade de polígonos, diminuir a resolução da textura e recortar para deixar ela um pouquinho mais levinha, mais ajeitadinha, para qualquer finalidade que a gente quiser, mas esse é um fluxo de trabalho que funciona bastante para colocar no Spatial, que é uma plataforma de metaverso, para aplicações de realidade virtual, realidade aumentada, Sketchfab, qualquer aplicação que a gente precise desse modelo um pouquinho mais leve e um pouquinho mais ajeitadinho. E para quem quiser entender melhor o que é a malha Shim, o que é a nuvem de pontos, como é a fotogrametria 3D, como que isso tudo funciona, não esquece de conferir lá no nosso canal a série de vídeos sobre fotogrametria digital, que foi dividida em 3 vídeos, e eu explico certinho o que é a fotogrametria, desde como ela surgiu, como ela funciona, todas as técnicas que a gente tem hoje de fotogrametria até chegar nessa fotogrametria 3D para gerar os modelos 3D fotorrealistas. E é isso, galera, vamos pro vídeo. Então, gente, para começar, é importante falar em relação às malhas Shim. Quando eu falo malha Shim, eu me refiro a esse produto do processamento da nuvem de pontos, né? Que é essa mesh triangular irregular, mas que a gente pode chamar de scan, mesh, enfim, né? Quando eu falo malha Shim, eu estou me referindo a esse tipo de produto aqui. É, a gente consegue editar essa malha no próprio software de fotogrametria. Mas o objetivo aqui é mostrar como que eu consigo editar isso no Blender, que é um software gratuito, né, de modelagem, porque nem sempre a gente tem acesso ao software de fotogrametria, ou às vezes a gente não sabe mexer, ou pegou uma malha já de outro lugar que a gente não tem o controle, desse processamento, não tem acesso às fotos, não, simplesmente não tem nada, só a malha pronta. Então a ideia é mostrar como que a gente consegue pegar essa malha e de forma bem rápida e simples, mesmo que você não consiga, não saiba mexer no Blender de forma muito aprofundada. São comandos bem simples que eu vou mostrar, técnicas para otimizar e recortar essa malha e deixá-la mais levinha. Bom, essa malha que eu tenho aqui, ela foi gerada no Agisoft. Eu tô até com ele aberto aqui para mostrar. Na época era Photoscan, né? Hoje em dia eu tô trabalhando com React Capture, que é um software muito, muito bom. E dentro dele a gente consegue editar muita coisa. Então, no próprio React Capture a gente consegue fazer toda essa otimização e recorte da malha para exportar ela já bonitinha. Mas, como eu falei, a ideia é mostrar isso no Blender, né? Aqui no Photoscan, que agora se chama Metashape, a gente também consegue fazer esse processo de edição tranquilamente, mas é um pouquinho mais chatinho, né? Então, a ideia é pegar essa malha aqui, que eu exportei daqui, e editar no Blender. Essa malha foi feita com fotos aéreas, né, como eu já tinha comentado. Eu posso exportar tanto em FBX quanto BJ, não tem problema. O importante é a gente ter ela aqui no Blender com a textura. Então eu vou até deletar essa daqui e vou ocultar essa aqui que já está editada. Vou importar aqui de novo. Vou pegar o BJ. Aí, em relação às configurações do Blender, eu recomendo ativar as estatísticas aqui para a gente poder ver a quantidade de polígonos. Essa daqui tá com 1.338.000 polígonos, que é bastante coisa. Quando a gente exporta do software de fotogrametria, ela geralmente vem assim numa posição meio aleatória. No próprio software de fotogrametria a gente consegue ajustar a orientação da malha, né? Mas nesse caso aqui ela veio tortinha, tá só rotacionada aqui no. Em um dos eixos eu vou só ajustar para deixar ela certinha. E aqui tá a nossa malha, né? Bom,
Primeiramente, uma coisa que a gente pode fazer, se eu, sei lá, eu tô com pressa, eu não quero recortar, editar muito a minha malha, eu só quero comprimir ela um pouquinho pra, sei lá, colocar no Spatial. O Blender tem uma opção de comprimir formatos GLB, GLTF, que ajuda muito. A gente já consegue reduzir o tamanho da malha só com isso. Para FBX e OBJ não, né? Só para GLTF, mas para quem está trabalhando com softwares, plataformas que aceitam esse formato de arquivo, eu recomendo, já é uma forma de otimizar a malha. Então, se eu vim aqui em exportar GLTF, GLB, aqui em Geometry a gente tem essa opção do Compression. Só exportando a minha malha original do jeito que ela tá, sem mexer em nada, com essa opção do Compression, ele já reduz um monte o tamanho do arquivo. Então, dica número 1, compressão do GLB já é uma forma da gente ter esse arquivo otimizado. Até pra gente comparar no final do vídeo, eu vou exportar aqui. Deixa eu criar uma pasta. GLB Files. E aí a gente pode comparar no final. Vamos botar Mesh original sem compressão. Só o que está selecionado, sem compressão, vou exportar. Vou exportar ela com compressão e vou exportar depois a malha editada com e sem compressão. E a gente vai ver que vai mudar absurdamente o tamanho final do arquivo. Agora eu vou exportar ela com compressão. Eu não vou ficar explicando aqui as configurações da compressão, tá? Mas está no máximo, que é 6, eu consigo exportar com menos compressão. E aí eu vou ter um tamanho de arquivo um pouquinho maior. A compressão ela vai acabar deformando um pouquinho a geometria e a qualidade da textura. Mas às vezes, dependendo ali da complexidade do meu modelo, da minha malha, não vai dar muita diferença. Dá pra gente usar essa compressão que o resultado vai ficar bem parecido e já reduz muito o tamanho do arquivo. Então, ok. Exportar com compressão. Depois no final do vídeo a gente compara todos os tamanhos de arquivo. Então, primeira coisa que eu gosto de fazer aqui é decimar a malha ou tirar as pecinhas isoladas, tá? Vamos começar com a decimação da malha. Deixa eu ativar aqui o wireframe, um pouquinho de opacidade, só para ficar um pouquinho mais fácil de ver. Esse nosso modelo tá com 1.338.000 polígonos, isso é bastante coisa. Tudo bem que é um modelo grande, tem essas massas de árvore e tal, mas é bastante, né? Então, uma das coisas que a gente pode fazer para otimizar esse arquivo, esse modelo, né, é diminuir a quantidade de polígonos. O que a gente pode fazer de forma geral, né? Reduzir a quantidade de polígonos, reduzir a resolução da textura e cortar alguns pedaços da malha, apagar alguns polígonos. O que é que faz mais diferença? Textura. Gente, textura é o que mais pesa, tipo, é absurdo assim. Às vezes eu decimo a malha, reduzo a quantidade de polígonos e vai, sei lá, de 50 mega para 47 mega, 45 mega. E aí eu vou lá e reduzo a textura, vai para tipo 15 mega, sabe? É assim, é muito absurdo. Então, a textura é o que pesa mais. Mas, como a gente está buscando aqui o máximo de otimização possível, claro, a gente vai, decimar a malha também, né? Então a gente vai reduzir a quantidade de polígonos dessa malha. Assim, gente, quanto mais eu reduzir, quanto mais polígono eu tirar, mais eu vou deformar a minha geometria. Porém, quando a gente está trabalhando com esses scans, eles são fotorrealistas, né? A gente tem uma foto texturizando o meu modelo. Então, às vezes, a gente consegue tirar o polígono e dar uma deformadinha de leve na geometria, mas a foto ali aplicada em cima, ela engana muito e visualmente não dá tanta diferença. Então, a ideia é a gente fazer isso. Claro que eu tenho que ver ali um nível de decimação da malha, né, de redução da quantidade de polígonos que seja ok. Tem hora que eu vou ver que, opa, deformou demais meu modelo, já tô começando a ver que a textura não tá dando conta, tá deformando mesmo a minha geometria, então eu não vou otimizar tanto, né? Eu tenho que ver ali pra que eu vou usar esse meu modelo. Ah, eu vou usar ele como environment, eu vou, sei lá, andar com o meu avatar por esse modelo, não é legal decimar tanto. Mas não, eu vou botar ele como um objeto pequenininho que vai ficar em cima de uma mesa ou usar para RA, né? Então, nesse caso eu vou ver ele de longe. Poxa, eu posso dar uma
uma deformada ali na malha que de longe não vai ficar tão visível. Então a gente tem que entender o que que a gente quer como objetivo final e ir trabalhando essas técnicas que eu vou mostrar até chegar ali no nível de produto que a gente quer visualmente, né? Então tá, o que eu vou mostrar aqui é como reduzir um pouco essa quantidade de polígonos da malha. Eu vou deixar o wireframe ligado aqui para poder visualizar. Eu gosto de utilizar esse modificador aqui, que é o decimate. Ele vai exatamente fazer o que o nome faz, ele vai decimar a malha, ele vai reduzir a quantidade de polígonos. Eu gosto de usar essa opção do collapse, ele vai colapsar, né, uma mesh com a outra, uma face com a outra, e vai reduzir a quantidade de polígonos. Uma coisa importante sobre esse modificador: ele faz um cálculo considerando a malha total do meu objeto. Então, compensa mais a gente aplicar ele com um valorzinho ali pequeno, depois colocar outro modificador com mais um valorzinho pequeno, depois outro modificador com mais um valorzinho pequeno. A gente vai aplicando dois, três, quatro modificadores até não, até eu ver que, poxa, aqui é o máximo que eu consigo chegar, mais do que isso vai deformar a minha malha de um jeito que eu não quero. Porque se eu botar um modificador só e colocar um valor muito alto de redução, né, de decimação, ele vai deformar demais a malha. Não sei se está dando para entender, mas o cálculo que esse modificador faz, se eu aplicar tudo de uma vez só num modificador só, ele vai pegar esse geralzão e vai psh, deformar demais a malha. Se eu for aplicando ele aos poucos, um modificador em cima do outro com valores menores, ele vai pegando a contagem total do polígono e aí a deformação da malha não é tão grande. A gente consegue ter um controle melhor. Então, eu tenho aqui no Radial o valor de 1, que é o que está a minha malha. Se eu botar, por exemplo, 0,5, que seria 50%, ele vai botar no meio a minha quantidade de polígonos. Então, eu tenho 1.338.000, ele vai para 600 e poucos mil polígonos. Ele vai quebrar na metade essa minha quantidade de polígonos. Aqui, ó, 669 mil. E a gente consegue ver que ele já tirou bastante da minha quantidade de polígonos, né? Eu gosto de fazer isso com o wireframe desligado. Eu só liguei aqui para vocês conseguirem ver, porque aqui eu consigo ter uma noção do visual, né? Eu vou desativar o modificador. E agora eu vou ativar de novo. Demora um pouquinho às vezes, tá? Porque é bastante polígono e é uma malha bem irregular para ele aplicar. Então, ó, visualmente não deu muita diferença, principalmente se eu for ver esse modelo de longe, né? Então, poxa, dá tranquilo para eu ficar com essa redução de 50%. Então, isso aqui já é uma forma de eu reduzir, o tamanho final do meu arquivo e a quantidade de polígonos do meu modelo. Eu vou aplicar. Eu posso fazer fazendo testes, tá? Ao invés de aplicar esse modificador, eu posso botar mais um e ir fazendo esse teste, mas esse aqui eu já vou aplicar. Agora eu vou adicionar outro. E vou colocar mais um de 0,5. Ele vai para 334 mil. Ó, aqui ele já começou a deformar um pouco. Tá vendo aqui a linha da calçada? Ó? Já tá mais ondulada. Ele já começou a deformar mais a minha malha. Então, aquilo que eu falei. Poxa, eu vou ver esse modelo de longe. Faz diferença. Eu podia reduzir mais ainda essa quantidade de polígonos. Ah, eu vou usar ele como environment. Eu vou poder caminhar aqui. Talvez não seja legal reduzir tanto. Então, a gente vai fazendo esse teste. Ah, 0,5 é muito. Vou botar então 0,8. E daí vai testando até chegar ali no resultado que para tua malha seja o ideal, né? Ó, aqui já deformou um pouquinho menos. Para fim de teste nosso aqui eu vou deixar assim, vou aplicar. Então se eu tivesse usado um decimate só e tivesse botado 0,1, 0,2, ele já ia deformar demais a minha malha de primeira. Então, né, eu vou botando um modificador em cima do outro. Vou deixar assim com 500 mil, tá bom? Poderia reduzir um pouco mais se eu quisesse. Mas assim tá legal. Lembrando também que essa minha malha, como é foto aérea, não tem muito detalhe de fachada, né? Então ela já não tá com uma resolução assim muito boa. Mas, de novo, se eu quero pra ver ela de longe, ó, já tá um resultado legal. Então tá. Então, uma das coisas que eu queria mostrar era esse do Decimate, que é uma forma da gente reduzir a quantidade de polígonos. Se alguém que estiver assistindo o vídeo tiver uma ideia de outro modificador que a gente também possa utilizar, deixa aí nos comentários.
Sempre bom a gente aprender mais uma ferramenta. Depois que eu decimei a minha malha, uma coisa que eu gosto de fazer é apagar pedacinhos da malha que eu não preciso. Às vezes tem aqui, ó, esses pedacinhos de árvore, por exemplo, que estão flutuando. Eu não preciso disso, né? É mais polígono ali que eu posso tirar. Então, eu vou vir aqui no Edit Mode. Vou mudar aqui para Face. Vou pegar qualquer polígono aqui do meu modelo, vou apertar L. Ele selecionou, o L ele pega todo o loop, né? Ele pega tudo que tá conectado. Então, esses pedacinhos que estão soltos, ó, ele não pegou. Aí eu vou vir aqui em Select, vou inverter a seleção. Agora ele pegou tudo que não tá conectado ali, esses pedacinhos que estão flutuando, eu vou pegar e vou deletar. Pronto, já dei um pouquinho mais, já limpei um pouquinho mais meu modelo, né? Às vezes é besteirinha, mas se eu vou usar ele como environment, por exemplo, aquela bola verde flutuando, né? Não é necessário, a gente pode limpar. E eu posso também vir aqui, claro, na minha malha. E deletar manualmente também, selecionar algumas partes do modelo que eu não quero. Eu posso ir editando. É uma mesh, né? A gente consegue editar ela normal como qualquer outro modelo. Vou ficar editando tudo aqui, a ideia é só mostrar as opções que a gente tem. Então tá, então essa é outra coisa que a gente pode fazer, né? Ficar editando a malha. E uma coisa que eu gosto de fazer bastante é usar o Boolean pra cortar essa minha malha e deixar ela mais ajeitadinha, né? Por exemplo, eu tenho aqui mais ou menos a área da praça. Digamos que eu quero cortar mais ou menos a área da praça. E toda essa parte que tá aqui, ó, não me interessa. Até porque são áreas que eu não considerei no planejamento do meu voo, né? Elas acabaram sendo geradas no software de fotogrametria porque elas aparecem na imagem. Mas a área que eu passei com o drone foi essa daqui. Então, lá pra trás nem tem resolução, tá? Só uma maçaroca que não me interessa e eu posso apagar esse pedaço e deixar só esse pedacinho daqui. Ou recortar só a modificação. Eu posso ir mexendo nessa malha conforme eu quero. E aí, pra cortar, a gente pode usar o Boolean. Então, eu vou adicionar um cubo aqui. Eu vou aqui na minha viewport display e vou colocar ele como wireframe pra eu conseguir visualizar o que está dentro do cubo e o que está fora. Vou editar aqui. Mais ou menos essa área que eu quero. O Boolean aqui, gente, ele funciona das duas formas, né? Eu posso tanto deixar dentro do cubo a área que eu quero, pra ele cortar pra mim o que tá fora, como eu posso, sei lá, ah, eu quero cortar só um pedacinho que tá aqui. Eu posso pedir pra ele cortar o que tá dentro do cubo, né? Então funciona das duas formas. E não precisa necessariamente ser um cubo, pode ser uma esfera, pode ser outra geometria, ou eu posso desenhar a geometria e eu quero, né? Então, digamos que, ah, eu quero fazer esse corte, mas eu quero que esse corte fique com a geometria da praça aqui certinho. Sei lá, aqui. Eu podia ter pego ali, desenhado esse contorno e feito uma geometria com esse formato e usar como Boolean. Então, tanto faz, qualquer geometria que eu criar, eu consigo usar aqui no Boolean, né? Então tá, fiz a minha geometria, vou pegar a minha malha, vou vir aqui no Boolean. Nesse caso, eu quero o que tá dentro do cubo, né? Então, eu quero a interseção do cubo com a malha. Aí, eu vou vir aqui e vou pegar o cubo. Tá, aqui tem um detalhe bem importante, gente. Às vezes funciona no Exact, às vezes funciona no Fast. Então,
Então tem que ir testando. É que, eu não sei, eu particularmente acho o boolean do Blender meio zoado quando a gente tem geometrias muito complexas, principalmente com malha, que é toda irregular. Então, às vezes, ele não corta muito bem, às vezes dá esses bugs. Então, às vezes funciona no Exact, às vezes funciona no Fast, né? A diferença aqui é que no Exact ele faz o boolean de uma forma mais precisa, e no Fast ele faz de uma forma mais rápida, sem ficar calculando tanto detalhe de geometria. Mas funciona, né? É o que a gente quer, ó. Era esse o resultado que eu queria. Então, sempre troca ali e testa no que funciona melhor. Qual é a questão aqui? Deixa eu dar um apply. Ele ficou com uns vértices soltos ali, né? Mas aí é só aplicar o modificador e depois vir aqui. Ficar algum vértice puxado, alguma coisa estranha, é só arrumar na mão mesmo, não tem problema. Pronto. E beleza, ó, a gente já tem uma malha de 238 mil polígonos. Então, também, isso é um detalhe importante, né? Eu não preciso decimar, às vezes, tanto a minha malha se eu vou cortar o entorno e deixá-la de um tamanho menor. E posso deixar esse meio com um pouquinho mais de polígono, não tem problema, né? Porque eu vou tirar o entorno. Então aqui a gente já tem um modelo bem otimizado. A gente foi de 1.338.000 polígonos para 238 mil polígonos. Isso aqui já reduz bastante o tamanho do arquivo. Mas o principal é a textura. Então a gente vai vir aqui no shading. Vou pegar aqui o meu modelo. Ele já vai vir com... Ele já tá com o material aplicado, né? Que veio do software de fotogrametria. A malha já vem com a UV. A UV dela é toda louca, tá? Essa aqui é a textura que tá aplicada na UV. Essa coisa meio psicodélica. Mas tá mapeado certinho com a irregularidade da malha aqui. Da malha TIN, né? Do scan. Só que essa imagem aqui... Essa aqui. Ela tá com 4096x4096. Isso é bastante. Pro Spatial, por exemplo, o máximo que eles recomendam da gente usar de textura é 1024x1024. Então, isso aqui a gente consegue reduzir e isso vai mudar absurdamente o tamanho final do arquivo. Então a gente não precisa de tanta resolução. De novo, depende do meu objetivo. Ah, eu quero usar como environment, eu vou botar, sei lá, na Unreal ou em algum outro lugar pra fazer o passeio interativo. Eu posso utilizar um tamanho de... uma resolução de textura mais pesada? Pô, beleza. Até porque essa minha aqui, a textura já tá bem ruim, né? A hora que eu reduzir isso aqui vai ficar pior ainda. Mas, dependendo pra aplicação que eu quero, se eu vou ver de longe, pá, ou pro spatial, reduzir essa textura é muito importante pra reduzir o tamanho final do arquivo. Então, pra isso, várias formas de fazer, tá, gente? Eu posso vir aqui, eu posso reduzir essa imagem, sei lá, no Photoshop ou em qualquer outro lugar e simplesmente vir aqui e colocar esse mapa de UV reduzido, ou eu posso vir aqui no Blender mesmo, em Image Resize, e eu vou dividir isso aqui por 4, que eu quero que ele fique com 1024. Podia ter dividido por 2 também, mas como eu quero esse tamanho, ou até menos, né? Ele já vai reduzir a imagem pra mim. Pelos testes que eu fiz, tá? Eu só fazendo isso aqui, o Blender não vai alterar aqui pra mim automático, tá? Então o que que eu faço? Eu venho aqui, reduzir a imagem, eu vou salvar. Eu vou botar aqui, sei lá. Size. Salvar. Aí depois eu venho aqui no meu slot do material. E eu vou pegar a textura que eu salvei reduzida. Gente, pausei o vídeo porque não sei o que que houve, ele tava exportando a imagem, salvando ela numa outra configuração que o Blender não tava lendo, não sei porquê. Mas eu fechei o arquivo, abri de novo, vou salvar aqui. Lá, vou botar fast04. E agora foi. Não sei o que que houve, que ele tava salvando com umas configurações diferentes e aí o Blender não tava lendo. Mas enfim. Fecha o arquivo, abre de novo.
abre certinho aqui a imagem da UV, que é da imagem, a textura desse modelo que veio junto. Quando a gente exporta a mesh do software de fotogrametria, ele vai exportar a malha e o mapa de textura, né? Então é só abrir a imagem aqui, dar o resize, salvar e depois abrir aqui de volta. E pronto. Meu modelo tá certinho. Salvar. E agora, pra gente testar, eu exportei a mesh original com compressão e sem compressão, né? O GLB. Agora eu vou exportar essa minha aqui otimizada e cortada. GLB. Editada com compressão. E vou exportar sem compressão. Pronto. Agora pra gente comparar. Files. E vamos ver. A mesh original sem compressão, só o arquivo normal, 143 MB. A mesh original sem editar nada, só com aquela compressão do GLB do export do Blender, foi para 30 MB. Olha a diferença. A mesh editada sem a compressão foi para 25 MB, então sem considerar a compressão do export, foi de 143 para 25, só com essa edição que a gente fez de decimar, reduzir a textura e deletar alguns polígonos. E ela editada e com a compressão do Blender do GLB, 5 MB. Então, gente, é absurdo a redução de arquivo, de tamanho de arquivo aqui, né? Então, agora com esses tamanhos menores, a gente consegue utilizar para outras aplicações com a malha mais bonitinha, mais ajeitadinha, mais otimizada e com tamanho de arquivo bem reduzido. Até deixei o spatial aqui para mostrar. Em relação ao spatial, gente, por mais que... É que o tamanho de arquivo para o spatial é 100 MB, mas se eu tô com um modelo com muitos polígonos e com uma resolução de textura alta, mesmo que ele tenha, sei lá, 50 MB, pode ser que comece a travar. Então é sempre bom a gente reduzir bastante o modelo, como eu mostrei agora ali no Blender, né? Esse aqui eu botei essa mesh, essa malha TIN, né, como environment. Só que é aquilo que eu falei, né? A qualidade da textura já não tá muito boa, a mesh tá bem irregular, eu ainda reduzi mais a textura e a mesh. Então ficou bem zoado, não dá pra reconhecer muitas coisas. Mas eu podia ter uma malha que não tivesse tão deformada, uma malha que tivesse mais legal. E eu já conseguiria colocar aqui para andar pelo espaço, ou poderia levar para outro software, para uma Unreal da vida, para o Twinmotion, para fazer um passeio interativo dentro dessa malha, né? E é isso. Ou eu podia botar o modelinho dela pequenininho ali, sei lá, podia criar um showroom, podia criar assim um portfólio, né? E colocando os meus scans ali, reduzidinho, que daí eu já ia visualizar ela assim, de longe, né? Pequeninha, não ia ficar tão estranho. E é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Era pra ser um tutorial mais rapidinho mesmo, só pra mostrar algumas técnicas, algumas formas, ferramentas da gente otimizar essa malha. Espero que tenha ajudado. Quem gostou, não se esquece de, por favor, curtir o vídeo, comentar, compartilhar, pra continuar ajudando a gente a divulgar o conteúdo aqui do canal. E até a próxima.